E aí, rapaziada, sejam bem-vindos ao vlog. Ah, não, mano. Ah, não. Estamos aqui morrendo depois do almoço. Fomos com os nossos two dogs. O Rodrigo tá aqui, o meu tá lá. Almoçar no shopping e agora tá na hora, Rodrigo. Agora tá na hora, fi. Vamos lá, vamos tentar limpar o sofá. Eu trouxe a VAP. Peguei um Arizona aqui. Não comprei bebida no shopping porque eu sou pão duro, não queria pagar 10 reais num refrigerante. E aí eu roubei uma lata de Arizona do Rodrigo. Então, veio de graça. Eu trouxe a VAP aqui, que inclusive eu consegui um snow... Ai, tá trancado? Eu consegui um snow foam, mano. Eu vou mostrar pra você, é muito da hora. Eu não gravei aqui no YouTube ainda, só botei no Instagram. O pessoal da Dub viu que eu tava passando mal com o meu. E daí eles me deram um, a gente montou um Frankenstein lá com as coisas que estavam sobrando. Esse negocinho aqui embaixo não é dele mesmo, é da Dub. Mas daí eu comprei o adaptador aqui. Mano, isso daqui faz uma espuma que você não tem noção. Daí pra gente poder limpar o sofá, eu trouxe o multiuso, que é pra limpar... Eles usam pra limpar estofado e tal. Trouxe o multiuso bastante e trouxe a escovinha que tá ali na frente pra gente dar uma escovada, porque tá... Cara, esse sofá tá realmente muito sujo. Tipo, tá além do ponto de sujo, mano. Tá vendo essas partes aqui que tá brilhante? Não é o tecido que é brilhante, é sujeira. Provavelmente um pedaço de ferro. E, não, mas ele já tava meio brilhante assim quando a gente comprou. Tipo de sujeira de pessoa mesmo. Óleos corporais, mano. Esse sofá tá nojento, olha só. Ele era pra ser assim. E olha como é que tá na frente, mano. É brabo demais. Então eu não tô com medo de jogar água, jogar produto, jogar tudo pra ver se pelo menos... A gente tira os germes, mano. Olha isso. Vai limpar. Tá vai doido, limpar. Cara. Vai limpar. O Cruzeiro também precisava de uma lavagem, né? É, o problema é que toda vez que eu lavo, chove. Eu falei, vou lavar o sofá hoje. Tava sol de manhã. Olha agora. Sol ali. Mas aqui já começou a nublar. A gente começa... aspirando, pode ser. Caraca, que aspirador é esse, mano? É, brother. O cara tem aspirador do Darth Vader, o bagulho com um sabre aqui. Que isso, mano? Meu Deus. Isso aqui é uma das minhas melhores possessões, beleza? Depois que você começa a ter casa, você começa a gostar dessas coisas aqui assim, tá ligado? Meu Deus, mano. O cara começou a gastar dinheiro com eletrodoméstico. A minha fatura do cartão é só peça de carro. Peça de sofá, coisa de câmera. É sempre assim, mano. Pra você ter uma ideia, a minha fatura até hoje tem fibra de carbono, peça de Clio, pneu. Nossa. Tudo bem, o Rodrigo é mais maduro do que eu. Você viu o vídeo que eu postei? Yeah. 1 minute in the road looking at the scenery. Next thing you know, you're in the scenery looking at the road. Nossa! Mangueira gigante, mano. Ainda bem que eu tô acostumado a trabalhar com mangueira grande. Você passou o aspirador e não mudou quase nada, velho. E olha a quantidade de coisa que saiu, mano. O aspirador tava sem nada antes. Ai, cara. Meu Deus. Ah, tô passando mal. Tô vendo você passando mal, velho. Mano, eu juro pra você, velho. Por que que não... Tem teclado sem fio. Tem Wi-Fi. Por que que não tem VAP sem fio, mano? Olha a quantidade de cabo que tem nesse negócio. Isso aí pra mim é dificuldade de lidar com a mangueira grande. Funcionou bem. Agora sim. Meu Deus do céu. Vai ser um pouco brabo, Rodrigão. A água já tá preta. Só nesse micro jogada que eu fiz, mano. Vem ver. Olha isso aqui, cara. Meu Deus. Você viu o tempo que eu fiquei apertando, né? Nada. Véi, vai mudar muito, cara. Eu acho que a gente vai conseguir fazer esse sofá voltar ao que era antes. Você já viu aquele jogo Power Wash Simulator? Tá na moda agora? Tem? Tem um jogo. É que é satisfatório pra caramba, é, né? É exatamente isso que você tá fazendo. É que é muito satisfatório. Olha só, vai ficando mais branquinho. Olha a diferença. Isso que a gente nem jogou sabão, é só água por enquanto. Snow foam. Esse é aquele de carro com espuma absurda. Primeiro vou botar o multiuso, que eu acho que é o ideal pra limpar o tecido, tá ligado? Oh!
Não precisa de mais nada. Agora você tá em choque. Tem a regulagem de quanto espuma você quer aqui. E aqui no bico você regula o quão forte fica, olha só. Bem espalhado. Pouco espalhado, é da hora, mano. Vintão pra você sentar aí agora. Não façam isso em casa, tá, pessoal? Sua mãe não vai gostar se você molhar o sofá inteiro. O sofá da sala. É. Três semanas pra esse sofá secar, ainda mais em Curitiba, mano. Mas ele tá muito mais limpo, ó. Cara, mudou muito. No vídeo vai dar pra ver antes e depois. É que na vida real fica meio difícil, né? Porque a gente vai fazendo nós mesmos. E um vídeo altamente satisfatório. Nossa, tem água até na câmera. Se você gosta dessas coisas satisfatórias do TikTok, eu espero que esse vídeo tenha te satisfazido. Satisfeito. Satisfeito. Verdade. Bom português. Rodrigo sabe português. Obrigado. Agora não tem mais tanta diferença entre atrás e na frente. Tá igualzinho, tá absurdo. O que ficou são manchas de cor mesmo, que a gente não tem como tirar. Mas a sujeira inteira sumiu, velho. É, o que sobrou é tipo da época que ele era usado pra fazer vídeo pra aquela outra rede lá, tá ligado? Daí a gente comprou de um estúdio e tal, mas agora pelo menos tá limpo. A gente não sentou nele antes. Ah, pera. Nossa, mas melhorou muito, mano. Melhorou demais, demais, demais. O problema é que não dá pra tirar essas almofadas aqui. Elas fazem parte dele. Mas vai secar, uma hora vai secar. Tá de boa, tá de boa. Eu espero. Tá um pouco mais pesado. Meu Deus. Isso não é um barulho bom. Guardamos o sofá aqui no galpão do Rodrigo. Que eu acho que vai estar de boa. Inclusive aqui tem um monte de peça do Clio que eu tô guardando. Que não tenho onde deixar no meu apartamento. Porta. O negócio do porta-malas. Também tem o Rival ali, que é um projeto que eu vou terminar ainda, não se preocupe. Eu só preciso achar um motor. Eu queria muito fazer ele com motor diesel. Que isso? É uma mini turbina. Ah, de água, né? É. Que da hora, é tipo de aquário? Acho que é. Que da hora, mano. Eu queria colocar um motor diesel no kart Rival. E daí é difícil achar motor diesel estacionário, a não ser que seja de gerador. Então, porque imagina, mano, o kart... Motorzão, 600 cilindradas, diesel. Uma turbinona fazendo. Ah, e fumaça preta absurda. Vai dizer que não ia da hora, mano. Por isso que tá demorando, tá ligado? Porque eu não quero botar um motor de kart normal e daí ficar só um kart. Eu quero fazer um negócio brabo. E aí eu descobri que tem esses motores a diesel, mas eu não consegui encontrar nenhum que não fosse 5 mil reais por enquanto. Mas às vezes aparece, eu tô de olho. E vou comprar, então fica ligado. Se você não lembra, o kart Rival é aquele kart comum que a gente vai fazer pra bater de frente com o supermercado. Então tem que ser um motor brabo e ele vai ser temático do Mario, tá ligado? O Mario com kart diesel ia ser muito engraçado, mano. Vai dizer, é a minha cara, né? Ato! Verdade, pode botar pente na turbina. Espero que vocês tenham gostado do vídeo e lembre-se, sempre em frente.